Fala galera, quem fala é o Roger do Flamengo, vamos ver mais um vídeo aí. Fala galera, aqui quem fala é a Bola Ciro Guini. Entrei o bagulho todo. Olha que travesseiro, vou dormir agora. Falou pra vocês, uma funeca é bem gostosa. Sai daí que eu vou dormir. Oi, sou dormida. Engasgando aqui. Agora vou, deixa eu pensar o que, que vai ser. Oh, só você que tá aparecendo. Caramba, mano. Então vai, zóia as biroca, vai, ô. Biroqueiro. Deixa eu ficar aqui, deixa eu ver, o vlog vai ser do quê? Essa cara aqui, galera. Eu fiz um vlog esse idiota com outro moleque lá. Agora estão falando da minha cara, que tá assim, ó. Que ele tá com a mão no pinto. A cara tá assim, ó. Os caras tá zoando, mas tá da hora pra pô, mano. Os caras tá zoando. Ô, o cara tem um pistoleiro, tá zoando. Ó, Gabriel, mandando mensagem pra mim, é, Gabriel? Para, Gabriel. Pode parar de mandar mensagem pra mim. Os caras tá zoando, então. Vem, Gabriel, aqui fazer um vlog. Os caras tá zoando, minha cara tá mais bonita. O outro tá com a mão assim, espreguiçando, fazendo cocô. O outro tá com a mão no nariz, assim, cutucando. Não sei, né? Eu tava cutucando a minha cara aqui, como tá, ô, moleque. Nem na mão tá aparecendo. Vai, filho, fala um oi aí. Fala um oi aí. Desculpa, eu tava na escola. Só escola é na sua casa, né, moleque? Você tem que aprender a estudar, hein? Não tô tomando ela. Eu vou pegar essa linha chilena aqui e enchar nos seus olhos. Bob, sim. Os caras tão brigando aqui, tacando bufada, tacando tudo. Os caras tão brigando, um tá rebolando aqui. Olha lá os caras, olha lá os caras. Olha os caras, doidão. Eita, pô, calma aí, calma aí. Tá bom, você não tem escolha. Matou o cara, velho. Matou o cara, velho. Matou o doido ali. Meu amiguinho. Falou, matou, falou e tchau.